acompanhemos o andor da Santa Mãe de Jesus com o nosso agado. Lembramos-nos das palavras de Jesus: felizes os puros de coração, porque verão a Deus. Fixemos os nossos olhos naquela que vê a Deus, que está junto de Deus, que foi elevado ao céu em corpo e alma. Peçamos que os nossos olhos possam também ver a Deus. E como ela, possamos nós louvar e servir o Senhor nosso Deus na pureza do coração. Cante.